Olá e bem-vindos à Ecositana, o construtor especialista em casas de madeira. Hoje estamos aqui para a segunda parte do nosso vídeo sobre a recuperação da Casa do Mundo Granito, onde tivemos o privilégio de colaborar com uma família fantástica para a recuperação daquilo que era uma ruína, até transformá-la numa habitação moderna e confortável para a sua família. Quando a Ecositana foi abordada para projetar esta recuperação, a nossa equipa definiu imediatamente um conceito baseado no contraste entre a dura e fria pedra e a quente e confortável madeira. O plano da casa foi organizado a pensar num eixo que pudesse deixar a luz solar atravessar a casa de parte a outra. O objetivo era conferir um interior luminoso e privilegiar o panorama fantástico da serra em redor da quinta. A planta arquitetou-se em dois níveis que delimitam espaços bem distintos. De um lado, o espaço social da casa, a sala e a cozinha. E do outro lado, a parte íntima do lar, os quartos e o banheiro. À intimidade e ao conforto dos quartos, contrapomos o vigamente exposto e a altura do teto da zona social, que cria um espaço amplo que convida ao deambular do olhar. Na sala, numa janela que se abre sobre um horizonte beirão, colocou-se um guarda-corpos de vidro laminado, para preservar a vista, mas conservar a segurança dos ocupantes. O piso, a paisagem e a luz são os elementos que dão a continuidade entre estes dois mundos que coabitam na mesma casa. Conservou-se as aberturas originais nas paredes de pedra, que ainda estavam de pé, e aproveitou-se a diferença de espessura entre a pedra e a madeira para colocar mais arrumos e, assim, maximizar a ocupação do espaço disponível. Com isolamento otimizado, com o conforto natural da madeira e todas as comodidades modernas, a Quinta do Monte Granito está pronta para recomeçar uma segunda vida. Obrigado por terem assistido a este vídeo. Sou o Rafael Jerónimo, pela Ecositana. Agradecemos também àqueles que nos têm seguido no YouTube, que têm subscrito ao nosso canal. É um prazer partilhar com vocês o amor às casas de madeira, às estruturas de madeira. Espero voltar a ver-vos em breve com mais projetos interessantes. Adeus!